fazendo aqui? Desconfiava disso. Pronto, antes de mexer. Exterminei várias tropas com os meus novos poderes. Super pontaria, super velocidade. Doutora Júlia Zacarias. Meu nome verdadeiro é Julie. Você conseguiu sobreviver. O Valente disse que você tinha morrido num acidente de helicóptero. Ele deve ter pensado isso mesmo depois de tudo que aconteceu. O helicóptero foi... ferimentos, a água gelada, o fundo do rio escuro, as pedras, as ferragens do helicóptero. Aconteceu. Tudo isso aconteceu. Foram os momentos mais difíceis da minha existência milenar. Mas passou. Tudo passa. Tudo sempre passa. Jogue fora esse coldre. Inacreditável. Como que você sobreviveu à queda do helicóptero? E ter ficado debaixo d'água sem respirar? Por que que você acha que eu fiz tantas experiências? Os meus genes acumularam poderes. Como reptiliana, eu tenho fácil adaptação à água. E eu consegui trabalhar a minha genética para que eu conseguisse me regenerar nos ambientes aquáticos. Afinal... foi isso que eu fiz quando eu rejuvenesci a primeira vez. Igual uma lagartixa do espaço, que faz crescer a própria cauda. Não me compare a um ser tão reles e inferior. Eu sou uma reptiliana. Uma criatura de espécie superior à sua. Bem que eu desconfiei quando eu soube que seu corpo não tinha sido encontrado. Achei que tivesse sido levado pela correnteza. É, foi um momento difícil, mas recuperei-me. Estou aqui. E como é que você conseguiu se esconder nessa clínica todo esse tempo? Assim. Assumindo a forma de funcionários, pessoas que trabalham aqui. Foi fácil. Ainda mais com uma passagem e uma sala secreta. Especialmente projetadas para que eu pudesse me esconder aqui na Progênese do Rio de Janeiro. Se algo desse errado lá no Guarujá, no litoral paulista. O que, infelizmente, acabou acontecendo. Você não vai ficar impune por ter projetado o fim da raça humana. É claro que eu estou contando tudo isso a vocês. Porque eu sei que vocês não vão continuar vivos. Laboratório da Progênese. Geneticistas com pesquisas de ponta. Aliás, as pesquisas da doutora Carla me deram a chave que faltava. O que você está falando? O domínio do corpo humano e seus processos para chegar à eternidade. Isso sempre foi seu sonho, né, Júlia? Eu estou perto. Muito perto para encontrar a fórmula da juventude eterna. Você é uma criadora de monstros. Vocês querem roubar até os nossos corpos para roubar o nosso planeta? Ladra! É isso que você é! Você sabe que o dia de hoje tem um sabor de vitória para mim. Sabe por quê? Porque a sua família atrapalhou muito os meus planos. Marcelo, seu irmão, não deveria ter ido falar com o Dr. Walker. Ele e a Maria espalharam os meus planos para o mundo todo. Com a sua ajuda, minhas cobaias, criadas para me gerar poder, se revoltaram contra mim por causa do Marcelo, por causa da Maria e por sua causa. A sua morte vai ser a minha vingança. Mas não fique triste, porque você não vai ser o único. Todos vocês, reais seres humanos, todos vocês...
estão próximos do fim. Se eu fosse você, eu não teria tanta certeza disso. A nossa inteligência reptiliana, ela se recuperou facilmente da derrota na Batalha de Campinas. E agora, nesse momento exato em que nós estamos aqui, a grande nave-mãe se aproxima. Eu vou ser teletransportada. E a grande bomba vai explodir. Vai espalhar por todo esse planeta o vírus reptiliano que vai acabar com essa raça humana miserável. Não! Por que você não morreu? Por causa da minha armadura especial. A prova de balas. Não acredito. Você não vai me prender. Sabe o que eu tô injetando em você, Julie? Não. Não. Ai, mas tá doendo muito. O coração de ouro. E nem com o seu corpo geneticamente modificado você vai resistir a essa quantidade de coração de ouro. Não acredito. Derrotada pelo ser inferior. Derrotada pelo meu rival. Derrotada por uma raça que você achava inferior. Você sabe que você está matando um ser de 50 mil anos de idade. Porque você não teve a humildade de aprender que você é parte de tudo que existe. Portanto, nem superior nem inferior. Foi o seu orgulho, Julie. O seu orgulho foi o motivo da sua queda e da sua derrota. A questão é ser ou não ser. O que é mais nobre para a mente? Sofrer dardos e flechas de fortuna ultrajante? Ou pegar em armas e enfrentar um mar de problemas e vencer no final? Morrer! Dormir. Nada mais. E com o sono, acabar com as dores do coração e milhares de choques naturais. Heranças da pele. Essa a consumação desejada. Quando nos desfizermos da casca do corpo mortal. Meu Deus, que coisa horrível. O que que deu nessa mulher de recitar Shakespeare no fim? Não sei. Pois é, a procura pela beleza, amor pela poesia humana, reconhecimento, procura pela paz, o medo da morte. Não sei o que que passa pela cabeça de um ser de 50 mil anos, que é derrotado pela criatura que ela achava inferior. O importante agora é que a gente está livre. Estamos livres. Estamos livres da doutora Júlia.